Fala aí, galera. Boa noite. Tudo bom com vocês? Responde aí pelo chat. O pessoal tá chegando aí. Opa! Everton Antonioli Pigoso falou aqui tudo 100%, então tá beleza. Quem for chegando, dá um salve aí. Fala de onde é? Opa, Florianópolis, Santa Catarina. Essa nem vai precisar viajar. Aí, tá pertinho aí. Pra fazer a prova no domingo, né? Valéria se deu bem. E esse tá lascado, hein? Vai pegar um. Vai de avião ou vai de ônibus? Vai pegar um. Vai fazer a prova, João? Opa! Gabriela de Santa Catarina, Floripa. Show de bola! Aí, João. O João vai ter que voar umas horinhas aí. Quanto tempo, João? Até lá. Opa, Alexander Borges de Curitiba. Fala aí. Caramba, viajando madrugada. Ó, Marcelo Ramon Duarte Vicente. Boa noite. O material, na verdade, são as cinco questões, né, de Criciúma. E tem umas duas questões. Aí a gente vai disponibilizar aí depois da nossa aula, beleza? Vou pedir para a galera do Exponencial disponibilizar para vocês aí. Ixi, conexão com o Rio, né? Ah, mas pelo menos se der para ficar um pouquinho, vai direto, né? Conexão não tem nem descanso, né? Edirmando Normando. Esse até o nome rima, nossa. Teresina. Legal. Beleza, então a galera vai chegando aí. A gente começa daqui a pouquinho, tá? Vocês estão animados aí para provinha? Como é que vocês estão? Opa, Minas na área. Show, uai. Esse vai ter que pegar aí um avião também. Um busão aí de muitas horas, hein? Opa, Criciúma, só esse aí não vai nem precisar. O Alisson não vai nem precisar viajar. Caramba, o Everton aí. Guabiju. Ah, o som é muito legal, gosto bastante. Opa, Juliana. Fala aí, gaúcha. É isso aí, tia.
Então vamos lá, galera. Vamos começando aqui. Deixa eu colocar o slide aqui para a gente. Aí, ao longo das questões, se vocês ficarem com dúvidas, vocês mandam as dúvidas, tá? À medida do possível, eu vou tentando sanar as dúvidas aí. Opa, BH, Priscila. Então vamos lá, Priscila. Então, nossa aulinha vai ser com foco para o ISS Criciúma, né? Na verdade, aqui está escrito resoluções FGV, mas a gente vai resolver do simulado do exponencial concurso, as questões inéditas, tá? Que foi liberado gratuitamente para vocês, e também umas duas questões da FCC, né? Que eu acredito que a banca FEPESE ela seja mais o estilo da FCC, tá? Então, desculpa aí pelo FGV que eu acabei trocando aí. Mas vamos lá, então. Então, essa primeira questãozinha aqui é de modelo linear, tá? Regressão linear simples, tá? Deixa eu ajeitar aqui. Então, vamos ler, ó. Vem cá ler comigo. O modelo linear de reta de regressão apresenta inclinação de 2,5 e interceptação igual a 4. Quando a variável independente assumir o valor 20, qual será o valor da variável dependente de acordo com o modelo linear? Então, primeiro, vamos dar uma introduçãozinha aqui, só para a gente lembrar como é que é a regressão linear simples. Bem basiquinho aqui. Regressão linear simples. Então a gente tem que o y é igual a x mais b, a tia Teteca já falava pra gente lá, né? Na época de vestibular, né? Aqui, o nosso y é a nossa variável dependente, né? Que ela depende dos valores de x, ou também chamada de resposta, tá? Variável resposta. A gente tem o B. Na verdade, aqui, vamos começar aqui, ó. O A é a nossa inclinação da reta, né? O coeficiente angular. O x é a nossa variável independente. Ou explicativa, tá? Porque ela vai explicar o x vai explicar o y, tá? É a nossa variável resposta. Tá? Então, basicamente, aí aqui faltou o B, que é o nosso coeficiente linear. É onde toca o eixo Y, tá? Onde a reta toca o eixo Y. Então, vamos lá. Aqui, um modelo linear de reta de regressão apresenta inclinação de 2,5. A inclinação é o A. O A é 2,5, tá? O B, ele fala que a interceptação é igual a 4. O intercepto é 4. É onde toca o eixo Y, tá? Quando a variável independente assumir o valor
20, qual será o valor da dependente? Então, a gente tem que y é igual a x mais b. O y vai ser igual 2,5 é 25 sobre 10, vezes o x, que é a nossa variável independente, é 20, mais b, que é a variável, que é a nossa coeficiente linear, tá? Então, ó, corto 0 com 0, vai dar 50, 54. Então, ó, questãozinha bem tranquila aqui, ó. Nosso gabarito é o quê? Letra D de quê? Direcionamento. Beleza, galera? Tranquilinho isso aqui? Manda um salve aí, quem entendeu. Vocês não estão vendo as questões, não? Melhorou aí? Tá dando para enxergar a questão? Podemos seguir então? Beleza, então, vamos seguir. Tá difícil de enxergar, Marcelo? Então vamos lá. Ó, sejam as seguintes hipóteses estatísticas sobre a média de uma variável x em uma população. Aí a gente tem aqui um teste bilateral, né? Que aqui, ó. Média igual a 250 ou diferente de 250. Para testar as hipóteses, coletou-se uma amostra aleatória de 16 elementos da população. Então, a gente tem aqui que o nosso n é igual a 16. Eu vou tentar escrever um pouco mais devagar para sair melhor, tá? Desculpa aí. Aí aqui. 16 elementos da população citada. Então, é n igual a 16 e, portanto, n é menor do que 30, tá? Então, a gente tem a seguinte situação. Se o nosso desvio padrão ele for conhecido, a gente usa a normal. Se ele for desconhecido, a gente vai usar a t de student, tá? Porque o n é menor do que 30. Então, ó, registrando os valores de x, resultando em uma média amostral de 258, então, o nosso x barra é igual a 258. O nosso erro padrão é 4. O nosso erro padrão é o quê? Como é desconhecido, então é S sobre raiz de N. Isso aqui é igual a 4. Admite-se que X tem distribuição normal na população. Deseja-se que o teste tenha significância de 1%. Então, ó, nível de significância, que é o alfa, 1%. Acarretando em um valor crítico para a estatística de teste T com 15 graus de liberdade. Então, a gente sabe aqui que vai seguir uma T com N-1 graus de liberdade, tá? Então, ó,
T com N menos 1 graus de liberdade. Então é T15, tá? E o nosso valor crítico foi o quê? Que ele falou, 3. O nosso valor crítico foi 3, beleza. Então, com base nas informações existentes, o valor da estatística de teste e a decisão do teste serão. Então a gente tem que achar a estatística de teste e tem que ver se ela está dentro ou fora da área de rejeição. A nossa área de rejeição é dada pelo valor crítico. A gente vê aqui, ó. Se foi 3, aqui é menos 3 e 3. Então a gente vai construir a nossa área de aceitação e nossa área de rejeição. Então aqui é a nossa região de aceitação. E nos extremos é a nossa região de rejeição, tá? Então, se a nossa estatística a gente calcular e der dentro da área de aceitação, a gente aceita. Se cair fora, a gente rejeita, tá? Então, como é que é a estatística de teste T? É x barra menos mi divididos por pelo erro padrão, S sobre raiz de N. A gente sabe que x, agora é só substituir, né? X barra 258 menos o mi, ele deu aqui, que eu, ó, mi deu 200, é 250, nossa média populacional, aqui, ó, 250. Então, o nosso erro padrão ele deu aqui, que é 4. A gente já substitui direto aqui, S sobre raiz de N é 4. Então, ó, 258 menos 250 dá 8. Divididos por 4, corta, corta, vai dar o quê? 2. Tá? Então, 2 está onde, mais ou menos? Está aqui, né? Se aqui, está aqui, mais ou menos, certo? Se o 2 está aqui, ele está na região de aceitação. Se ele caísse nesse achurado aqui, que eu fiz aqui agora, ó, eu rejeitaria. Mas ele caiu na nossa região de aceitação. Então, a nossa estatística é 2. E a gente aceita a hipótese nula. Beleza? Então, o nosso gabarito é letra B de... Belezinha. Tranquilinho? Entenderam? Manda um salve aí. Ficou melhor agora? Opa, Moacir falou aqui. Grande Moacir Palmeira. Fala aí, tudo bom? Belezinha, então. Manda mais um beleza aí para eu seguir. Vocês entenderam? Vou seguir aqui. Vamos lá. Vamos lá. Uma amostra aleatória de 400 elementos de uma população resultou em um erro padrão igual a 40 para uma variável x. Então, ó, uma amostra aleatória. Então, n igual a 400. Ele já deu o tamanho da amostra aqui. Resultou em um erro padrão igual a 40 para uma variável x. Beleza, vamos continuar lendo aqui. Admite-se que a média amostral de x siga uma distribuição normal. Com base nas informações anteriores, calcule o erro amostral
de um intervalo bilateral de 95% de confiança para a média de X. Então, vamos lá. O erro padrão, ele falou que foi quanto? Ele falou que segue normal, né? Então, ó, o erro padrão é sigma sob raiz de N, que agora é distribuição normal, tá? Conhecido. Então, vamos lá. Sigma sob raiz de N é 40, tá? Admite-se que a média amostral de X siga uma distribuição normal. Com base nas informações anteriores, calcule o erro amostral. Como é que a gente calcula o erro amostral? O erro amostral é o nosso quantil da normal, tá? Vezes o nosso erro padrão, tá? Então, a gente vai ficar com o quê? Z de alfa sob 2 vezes sigma sobre raiz de N. A gente sabe que isso aqui já é 40, certo? Só que falta a gente achar o nosso Z de alfa sob 2. Ele deu aqui as informações para a gente usar. Vou apagar aqui para desenhar melhor. Vamos achar então aqui. O que a gente tem aqui? A gente tem a normal, tá? A gente tem que aqui é menos Z de alfa sob 2. Aqui é Z de alfa sob 2. Aqui a gente tem 1 menos alfa. E como a gente está trabalhando com bilateral, aqui vai ser alfa sob 2, alfa sob 2. Para dar 1, certo? Beleza. Então aqui ele quer 95% de confiança. 1 menos alfa, 95%. Sobrou quanto para cada lado? 2,5, para dar 5%. Beleza. Então, como é que eu faço para achar esse cara aqui? Se ele deu aqui, ó, eu posso usar a informação que ele deu aqui, ó. Se é Z de alfa sob 2, vai ser 1,96, que é 2,5%, tá? É o Z de 2,5%. É igual a 1,96, tá? Então, a gente pode fazer aqui. Passando para cá, vai ser 196 divididos por 100 vezes 40. Corto zero com zero. 196 vezes 4, vamos fazer aqui. Seis vezes 4, 24. 9 vezes 4, 36, 38. 4 vezes 1, 4, 784. Só que eu estou dividindo por 10, então vai ficar o quê? 78,4. Então, qual é o nosso gabarito? Letra A de aprovação. Será um sinal, galera? Olha o bonequinho da aprovação. Beleza? Manda um salve aí. Tá tranquilo? Pode seguir? Alguém tem alguma dúvida? A Alessandra Bona falou beleza. Então, beleza, vamos lá. Vamos seguir então.
Vamos ler a nossa próxima questãozinha, então. Seja a variável aleatória discreta x o número de aparelhos defeituosos em uma produção industrial registrada em um mês. A probabilidade de que x seja menor ou igual a 2, ou seja, que se produza na indústria até dois aparelhos defeituosos em um mês, vale 0,015. Então, ó, probabilidade de x ser menor ou igual a 2 é igual a 0,0015. Beleza? Qual é a probabilidade de que seja produzido mais de dois aparelhos defeituosos na indústria em um mês? Então, ele está querendo saber exatamente o complementar, concorda? Por quê? O que a gente tem aqui? A gente pode ter zero peças defeituosas, uma, duas, três, quatro, infinitas peças defeituosas, tá? Então, se eu tenho aqui probabilidade de x menor ou igual a 2, eu estou falando disso aqui, que é 0,0015. Maior que 2 é essa galera aqui. Então, se eu fizer 1 menos a probabilidade de x menor ou igual a 2, eu vou estar achando o que eu quero. Certo? Porque tem que dar 1. Se eu pegar se eu pegar todo o meu conjunto aqui, a amostral, ele tem que dar 1, beleza? Meu universo aqui tem que dar 1. Então, ó, menos 0,0015. Vai ficar o quê? 1, fazer a continha. São 4 aqui, 1, 2, 3, 4. 0,0015. Ó, 10, 5, 9, 8, 9, 9, 0. 0,9985, que a nossa letra é de elegante. Nosso gabarito não foi elegante? Então, esse é o bizu, trabalhar com evento complementar, tá? Beleza? Tá tranquilo aí? Todo mundo acertou tudo aí do simulado? Fala aí que tá tranquilo, prossegui. Beleza. Moacir falou que pode seguir. Tudo ok, Bruno, Priscila, Camilo, tá ok, beleza, então, vamos lá. Então vamos lá. Suponha um conjunto de dados referente a uma variável quantitativa, tá? Numérica. Se todos os valores do conjunto são iguais a 5, podemos afirmar que a média, mediana e o desvio padrão do conjunto são respectivamente. Então, ele falou que todos os valores são 5 do conjunto, certo? Então, eu não sei quantos tem, mas eu sei que todos são 5, tá? Então, ele pediu a média, a mediana e o nosso desvio padrão. Então vamos pensar aqui, o que que é a média? A média é somatório de xi sobre n, certo? Então é somar todo mundo e dividir pela quantidade, certo? Então vamos supor aqui que tem n
Tem N 5s aqui, tá? Então vai ser 5N sobre, 5, sobre N, certo? Então, ó, vai dar o quê? 5. Então vai dar 5 para qualquer N, tá? Então, a gente tem que a nossa média vai ser 5, beleza? A mediana, vamos pensar aqui. A mediana tem duas formas de calcular, certo? Se o N é par, é de uma forma. Se o N é ímpar, é de outra forma. O N ímpar, a gente vai ter uma posição central. Tá? A nossa mediana divide 50% para baixo e 50% para cima no nosso conjunto. Tá? Exatamente no meio. Então, a gente vai ter uma só posição central, que vai ser dada por N mais 1 sobre 2. Então, por exemplo, vamos fazer aqui. Vamos supor o N 4. Tá? 4 é par, beleza. Aliás, desculpa, vamos fazer o ímpar primeiro. Então vamos botar 3 aqui. Vamos supor o N 3. O N 3, a gente vai ter que PC vai ser 4 sobre 2. Então vai ser a segunda observação no meu conjunto ordenado. Como é tudo 5, ele já está ordenado, meu conjunto. Então, se eu pegar aqui, ó, 5, 5, 5. Quem vai ser a nossa mediana? É o 5. E par, se o N for 4, N igual a 4, eu vou ter duas posições centrais, PC1, que vai ser dado por N sobre 2, e PC2, que vai ser dado por N sobre 2 mais 1. Ou o próximo, tá? Então, vamos fazer aqui, ó. Se tem aqui 1, 2, 3, 4. Se eu tenho 4, aqui vai ser 2. Vai ser o meu segundo elemento. E aqui vai ser o meu terceiro elemento. Vai ser a média aritmética entre o segundo e o terceiro no meu conjunto ordenado. Então vai ser 5 também. 5 mais 5, 10. Dividido por 2, 5. Então, vai ser 5 para sempre também. Então a gente já pode eliminar a C, a D e a E. Agora o desvio padrão, a gente pode fazer até sem conta, tá? O desvio padrão, o que é o desvio padrão? É uma medida de dispersão. Uma medida de variabilidade, tá? Ele representa o quão homogêneos são os seus dados em relação à média, tá? Então, se os seus dados são 5 para sempre, se todo o seu conjunto é 5, ele não varia. Se ele não varia, intuitivamente a gente já saberia que é zero. Então a gente já marcaria B de belezinha. Porém, a gente pode fazer de outra forma também. A gente pode pensar, se você não pensou nisso na parte da teoria, você pode pensar que o desvio padrão é a raiz quadrada da variância. E como é que a gente calcularia? Vamos supor que é x. Como é que a gente calcularia? A gente pegaria o elemento menos a média, que é 5, que a gente achou aqui, elevaria ao quadrado, aí somaria com 5 menos 5 ao quadrado, e assim até a quantidade de elementos, tá? E dividir, ou a gente não sabe aqui se é populacional ou se é amostral, ele não falou. Então, ou a gente dividiria por enão ou por eninho. Por n menos 1, né? Por amostral, a gente dividiria por n menos 1 e populacional por enão. Porém, a gente sabe que 5 menos 5 é 0, vai dar 0 sempre aqui, ó. Eu vou estar somando 0. Então, vai dar 0 também. Então, o nosso gabarito é B de... belezinha. Ok? Tranquilinho? A Josiane acertou aí. Parabéns. Pode seguir, galera?
O Bruno Garbos falou beleza, então vamos seguir. Então aqui acabaram-se as questões do nosso simulado aí do ISS Criciúma, tá? É um simulado aí que tinha umas questõezinhas legais, né? Ali de teste de hipótese, tá? De achar a estatística ali. Tá? Então, eu espero que vocês tenham ido bem aí. E eu separei mais duas questõezinhas aí que eu acredito que possa cair, tá? É alvo de muitos concursos aí em estatística. E a FEPES eu acho que vai focar nisso aí. Vamos ver. Vamos lá. Ó, o estudo mostra que 20%. Você faz Piauí 2015, tá? Um estudo mostra que 20% de todos os candidatos que estão prestando determinado concurso possuem doutorado em determinada área de conhecimento. Então a gente já começa a esquematizar, ó. Então a probabilidade dele possuir doutorado é 0,2. Consequentemente, de não possuir doutorado, 0,8. Selecionando-se ao acaso e com reposição, ó, a palavrinha mágica aí. Com reposição. Sempre quando falar com reposição, você já desconfia que vai ser binomial, tá? Se falar com reposição, binomial. Se falar sem reposição, já desconfia que é hipergeométrica, tá? Por que que é com reposição e binomial? Porque com reposição, você não vai mudar o seu. Você vai estar sempre repondo o que você tirou. Então, o teu espaço amostral não muda. A probabilidade vai ser constante, tá? Isso é uma das exigências da binomial, tá? Na verdade, a binomial são N realizações de Bernoulli, tá? Independente. Ok? Então, ó, selecionando, se ao acaso, quatro desses candidatos, a probabilidade de que exatamente dois possuam doutorado. Então, a gente sabe que o nosso N é 4, tá? E a gente sabe que o X ele vai seguir uma binomial. Com n igual a 4 e p igual a 0,2. Tá? Mas vamos pensar aqui, ó, para não ter que pensar em fórmula. Ó. De que forma que eu posso selecionar ao acaso e com reposição esses caras? Eu posso pegar no primeiro e no segundo. Eu posso pegar no primeiro e no terceiro. E assim vai. Eu vou ter combinação de 4, 2 a 2. Por que combinação? Porque a ordem não importa. Eu posso tirar primeiro no. Eu posso pegar o doutorado no primeiro e no segundo, ou no primeiro e no terceiro, que eu vou ter dois doutorados de qualquer forma, certo? Então a nossa ordem não importa. Então a gente vai trabalhar com combinação. Essa é a parte da fórmula da binomial. Combinação. Agora a gente tem que. Selecionando ao acaso, então são independentes. A gente pode multiplicar as probabilidades quando são independentes. Então a gente tem que vai ter sucesso quando ele possui doutorado e fracasso quando não possuir. Então vai ter sucesso com probabilidade P e fracasso com probabilidade Q, que é 1 menos P, tá? Então a gente vai ter P elevado a 2, que no caso é 0,2 elevado ao quadrado, vezes 0,8 elevado ao quadrado também, que é n menos p, tá? A fórmula da binomial é nx a x, p elevado a x e q elevado a n menos x. Beleza? A gente quer aqui, na verdade, a probabilidade de x igual a 2, tá? Por isso que a gente está fazendo. Ele quer exatamente 2 possuem um doutorado, tá? Beleza? Isso aqui foi mais ou menos uma demonstração da fórmula, tá? Então aqui, 4, 2 a 2 é 4, 3, 2, 1. Vezes, aqui, vamos botar em fração para não complicar a nossa vida, ó. Vezes, 8 sobre 10.
ao quadrado, corta o 4 com o 2, vai ficar 6. Isso aqui vai ser igual ao quê? 6 vezes. Aqui vai dar 4 sobre 100 vezes 64 sobre 100. Aí entra a continha chata para fazer. Vamos lá. Vamos fazer por partes aqui, ó. 64 vezes 6. 6 vezes 4, 24. 6 vezes 6, 36, 38. Então vai ficar 384 vezes 4. 4 vezes 4, 16. 8 vezes 4, 32, 33. 4 vezes 3, 12. 13, 14, 15. 15, 36. Só que eu vou dividir por quanto? Vou dividir por 10 elevado à quarta. 10 elevado à quarta, eu vou andar com 4 para a esquerda. 1, 2, 3, 4. Então, ó, 0,1536 ou 15,36%. Então, o nosso gabarito é letra E de elegante. Ficou claro para vocês? Essa questão é muito importante, tá? Cai em muitos concursos. Se você souber essa questão aí, você vai ganhar muitos pontos aí em concurso, tá? Ficou claro aí? Manda um salve aí. Quem entendeu? Juliana falou sim, Carícia falou sim. Pô, show de bola, fico feliz aí, legal. Beleza. Então vamos seguir então para nossa última questãozinha. Opa, Karina falou salve aqui, salve. Então vamos lá, outra questãozinha muito importante, tá? Que pode cair no seu concurso e cai bastante em concurso, tá? Que é a distribuição de Poisson, tá? Então, ó, número de pessoas que chega ao guichê de uma repartição pública para autuação de processos apresenta uma distribuição de Poisson. Não precisava nem falar que é distribuição de Poisson. Por quê? Porque geralmente, quando é número de pessoas chegando numa fila, número de carros passando numa ponte em determinado período de tempo, ou tem vários exemplos, tá? Número de barcos atracando no porto, tá? Isso tudo segue uma distribuição de Poisson. Agora, se você pensar no tempo entre essas chegadas, já vai ser exponencial. Ou seja, se eu quiser o tempo entre a passagem dos carros na ponte Rio-Niterói, eu vou ter que vai seguir uma exponencial, tá? Então, número de pessoas chegando em determinado período de tempo, Poisson, tá? Então, vamos lá. Há uma taxa de 2 pessoas por minuto. Mas vamos lembrar aqui da fórmula da Poisson, que ela é chatinha. A probabilidade de x igual a x é igual a lambda elevado a x é elevado a menos lambda sobre x fatorial, onde lambda é a média, tá? O x é o nosso sucesso, tá? Então vamos lá. Então, eu quero aqui uma taxa de 2 pessoas por minuto. Então, o nosso lambda é igual a 2 por minuto, tá? Não esquece a unidade não, que é muito importante, tá? A probabilidade que nos próximos 2 minutos, ó, por que a unidade é importante, ó? Ele já mudou a unidade, ele está falando em minuto, agora ele está falando em 2 minutos. Chegue pelo menos uma pessoa nesse guichê. Então, ele já quer, ó, a gente tem que 2 pessoas em 1 minuto. O nosso novo lambda para 2 minutos vai ser quanto? Só fazer a regrinha de 3. O lambda vai ser o quê? 4 pessoas por 2 minutos. Beleza?
Aí aqui, ele quer que chegue pelo menos uma pessoa nos próximos 2 minutos. A gente achou o lambda. O que, que é chegar? Ó, probabilidade que nos próximos 2 minutos chegue pelo menos uma pessoa. Pelo menos uma pessoa. Vamos botar um Y, né, que já é outra aqui. Outra Poisson. Vai ser o quê? Vai ser maior ou igual a 1. Pelo menos 1 é maior ou igual a 1. Quais são as possibilidades? 0, 1, 2, 3, infinitas pessoas chegando. Então, ele quer a probabilidade de x maior ou igual a 1. Ele quer isso aqui. Só que isso aqui eu vou ficar calculando até o próximo concurso do ISS Criciúma, tá? E não vai ter como calcular, porque é infinito aqui, tá? Tá bom? A não ser que você descubra o prêmio Nobel aí da estatística aí para calcular o infinito aí. Tá bom? Então aqui, a gente vai fazer como? Vai fazer o complementar. 1 menos a probabilidade de y igual a zero. Por quê? Isso aqui tudo tem que dar 1. Então se eu pegar 1 menos a probabilidade da zero, eu vou achar o que eu quero. Então, ó, 1 menos. Ó, o lambda é o quê? 4. O nosso lambda é 4. Vai ficar 4 lambda elevado a x. Quem é x? X no caso é y, né? Y0 vezes E elevado a menos 4, que é o nosso lambda, divididos por x fatorial, 0 fatorial, que é 1. Então deu o quê? 1 menos 4 elevado a 0 dá 1, E elevado a menos 4. Beleza, vamos procurar o gabarito? Procurando o gabarito, letra A, B, C. Beleza, não achamos. O que, que a gente faz? Será que a gente errou? Talvez, mas vamos acreditar na gente? Vamos botar em evidência aqui o E elevado a menos 4? Botando em evidência E elevado a menos 4, essa questão aqui ela não foi difícil, mas ela é capciosa. Se você botar em evidência, aqui vai ficar E elevado a 4 para dar 0 e aqui dá 1. Tá? E aqui vai ser menos 1 para dar menos E elevado a menos 4. Tá? Então, na verdade, o examinador aí exigiu de você que você soubesse colocar em evidência. Tá? Então, qual é o nosso gabarito? Letra A de quê, galera? Aprovação bem grandão para vocês. Beleza? Você achou meio confuso, Gabriel? Então, vamos rever aqui. O que eu primeiro preciso fazer? Eu tenho uma Poisson, tá? Que é em x, tá? Uma Poisson lambda, que o nosso lambda ele deu aqui que é 2 pessoas por minuto, tá? 2 pessoas por minuto. Só que ele quer a probabilidade nos próximos 2 minutos. Então, eu preciso de uma outra Poisson com lambda 4. Por quê? Porque eu tenho que fazer uma regra de 3 aqui, ó. Eu tenho para 1 minuto. Eu tenho só para 1 minuto. Eu tenho que fazer para 2 minutos. Então, eu tenho que fazer uma regra de 3. O lambda, que era 2, virou 4. Tá? Aí, ele quer a probabilidade de pelo menos uma pessoa chegar. Pelo menos uma pessoa chegar é uma ou mais. Tá? Se eu quero uma ou mais, qual é o complementar disso? Não chegar nenhuma. Então é 1 menos a probabilidade de não chegar nenhuma para dar o que eu quero, que é chegar pelo menos uma pessoa. Entenderam agora? Ficou mais claro? Que bom, Bruno, que você gostou. Legal. Gabriel, você entendeu aí? Tô esperando o Gabriel Rezende falar aí.
Dá o seu parecer aí. Entendeu? Show. Legal. Bom, então é isso, galera. Eu espero. Eu que agradeço vocês aí por terem comparecido aí em peso, tá? Eu desejo uma ótima prova para vocês, tá? Eu espero aí que vocês, na hora da prova, vocês comecem a olhar as questões, tá? Ver as questões. Nessas provas existem questões que são feitas para a gente não fazer mesmo, tá? São questões que são muito trabalhosas, tá? Que se exigir muita conta, você deixa ela para o final. E se você matar as outras, você vai nela, tá? Você, em prova, você não pode perder tempo, tá? Você tem que ganhar tempo. Tempo em concurso é muito importante, tá? Então você vai esquematizando as questões, vai lendo e já fazendo, esquematizando, que nem a gente fez aqui. Vai anotando, ah, ele me deu o N, ele me deu a probabilidade, ele me deu. Ele me deu todos os. To vai botando todos os componentes que você precisa para resolver, coloca a fórmula, estrutura bem o pensamento para ficar mais lógico na sua cabeça, tá? E vai fazer. Vai, tem isso em mente para as próximas questões que vocês fizerem. Tentar fazer de forma mais esquematizada possível para vocês irem tornando automático, tá? Essas resoluções. Você vai esquematizando e o teu cérebro já vai associando. O nosso cérebro aprende por associação, tá? Então é importante que a gente faça isso. Beleza? Então valeu, galera. A gente está finalizando aí. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? E se vocês ficaram com dúvida, pode mandar aí pelo WhatsApp, pelo Facebook, tá? Não tem esse problema comigo, não, tá? Na medida do possível, eu tento responder. Eu sou servidor do IBGE, eu dou aula aqui no Exponencial, dou aula no Tec Concurso, mas a gente sempre tenta arrumar um tempo para responder o aluno, beleza? Ok? Então a gente se fala aí. E eu queria deixar só avisado vocês que em breve aí eu vou estar lançando um curso de questões aí pro ICMS Rondônia, tá? Para vocês não deu tempo de fazer, que o concurso ficou muito em cima aí, mas a gente vai correr atrás aí para trazer conteúdo bom para vocês, tá? Valeu? Forte abraço aí para vocês e quem não conhece meu canal, o Estatifisco, tá? Ele é um concurso voltado para a área fiscal, tá? Pode se inscrever lá, fica à vontade. E lá eu resolvo umas questõezinhas de prova também da área fiscal. Beleza? Valeu então, forte abraço aí para vocês. E até a próxima. Valeu!